E aí deveria ter repasses federais específicos para isso? Eu creio que é preciso rever o Pacto Federativo e definir efetivamente quais são as responsabilidades da União, dos estados e dos municípios. E realizar a distribuição dos recursos recolhidos dos impostos nacionais proporcional às responsabilidades que cada um desses entes federativos tem. Senador, a gente está vendo a Copa do Mundo ao nosso alcance como uma possibilidade de muitos investimentos a serem feitos no Brasil, de muito retorno com a vinda desse evento para cá. E a gente vê, por exemplo, agora na Copa que acontece na África do Sul, as cidades engarrafadas, a infraestrutura de transporte urbano colapsada por um evento dessa grandeza. Dá para a gente preparar as cidades brasileiras já para 2014? Ângela, você agora aborda um assunto que mexe com todos os brasileiros. O futebol tá no sangue de todos os brasileiros. Olha, dava vontade de ter essa Copa do Mundo, era todos os anos. Que agora a gente tem a desculpa para dizer, temos pressa, né, Eu senador? confesso para você que eu ainda não vi por inteiro nenhum jogo, a não ser o jogo do Brasil. Em razão dos compromissos e tanta responsabilidade, eu ainda não tive tempo de ficar à frente da televisão os 90 minutos. Já vi um pedaço de um jogo, um pedaço de outro, mas um jogo por inteiro eu só vi o da seleção brasileira, que deixou a todos nós brasileiros assim meio frustrados. Nós queríamos encher a sacola da Coreia do Norte de gol e isso não aconteceu. Mas você faz referência a uma atividade esportiva que é a mais importante do mundo. É a que provoca mais interesse, desperta mais interesse, mais atenção das pessoas no mundo. E nós, no Brasil, veja que nos últimos 15 anos, o Brasil é o líder do ranking, no ranking mundial, o Brasil tem sido líder de futebol. E mesmo assim, só 64 anos depois de termos abrigado uma Copa, que foi em 1950, o Brasil, mesmo sendo líder durante um tempo grande, já sendo pentacampeão, sendo o país que já ganhou a maior quantidade de certames regionais, só agora que nós vamos sediar uma outra Copa, que é em 2014. Então E assim nós mesmo estamos. ainda gera muita dúvida na comunidade internacional se o Brasil vai conseguir se adequar a tempo. Não, mas nós teremos que adequar. As autoridades brasileiras têm que dar o jeito e nós não poderemos, o Brasil não, o brasileiro e o Brasil não tem o direito de perder essa oportunidade. Eu estou acabando de explicar. 64 anos depois de termos abrigado uma vez, é que vamos ter a oportunidade de abrigar outra vez. Por que que vamos perder essa oportunidade? Não vamos. E eu tenho certeza, uma das questões da mobilidade urbana precisa efetivamente ser encarado pelas autoridades brasileiras como uma responsabilidade, como uma tarefa inadiável que nós precisamos resolver. Esse congestionamento que impede o tráfego, que atrasa o tráfego, precisa ser resolvido tanto quanto possível, principalmente nas cidades maiores, que todas elas estarão sediando esse evento extraordinário. E o Brasil está sendo já foco de sede para sediar grandes eventos. Depois da Copa de 2014, 2014. nós teremos as Olimpíadas em 2016 e em 2010, agora parece que nós teremos um grande evento de natureza ambiental, de caráter mundial. Então é preciso que o Brasil esteja preparando, se preparando para isso, por duas razões. Primeiro, porque é um direito do cidadão ter um serviço público de transporte coletivo urbano adequado. E segundo, nós estamos dando força à condição do Brasil de desenvolver uma das atividades em que ele patina muito, que é uma atividade econômica extraordinária, para a qual o mundo inteiro está com as vistas voltadas, que pode gerar muita riqueza e muito emprego, que é o turismo. Nós temos que estar nos preparando para o turismo. E a mobilidade urbana, o transporte coletivo urbano, é fundamental para que isso aconteça. Senador, há já uma previsão, uma data para essa primeira audiência pública sobre o tema na Comissão de Infraestrutura? Será brevemente, a data não foi estabelecida, porque as pessoas, os principais técnicos que já estão sendo Localizados? convidados, precisam definir as suas agendas, adequar a data da reunião com a agenda do convidado. O convidado vai dizer se pode em tal data ou não. Então, só definiremos a data quando os nossos convidados concordarem que aquela data é para eles possível. Muito obrigada por essa conversa. O espectador fica de cara convidado para assistir essa audiência pela TV Senado, não é verdade? E Ou acompanhar pode pela Rádio participar. Senado. Se quiser vir debater conosco aqui, será um prazer muito grande na Comissão de Infraestrutura.
Nós conversamos nesse programa com o senador Leomar Quintanilha, que é um dos autores do requerimento aprovado pela Comissão de Infraestrutura para promover uma audiência pública, um grande debate sobre mobilidade urbana, sobre transporte nos grandes centros do país. A você que nos acompanha, mais uma vez, obrigado por estar com a gente. Eu sou Ângela Brandão e este é o programa Argumento para a TV Senado, Rádio Senado e emissoras conveniadas. Para falar com a gente, anote aí www.senado.gov.br/TV. Tchau, até a próxima.